lá, porra. Olá, eu sou o Alex Miranda. Eu sou o Lelo Forte. Nós somos da Mixing. Nós vamos preparar alguns drinks clássicos para vocês entenderem e aprenderem hoje. Vamos preparar agora a margarita, um coquetel clássico feito com a base alcoólica tequila. Nos anos 90, nós tivemos um boom da tequila no mercado americano, que durante décadas foi o maior mercado consumidor de tequila e de bebidas alcoólicas no mundo. Então quase teve um boom e o México precisou se reorganizar para poder manter a produção de tequila para o mundo inteiro. Então, para fazer uma boa margarita, nós utilizamos aqui 50 ml de tequila, da sua preferência, 25 ml de triple sec, e eu utilizo 35 ml de sour mix, que na verdade ele é uma combinação de cítricos com um pouco de açúcar e clara, que vai dar uma textura perfeita para a margarita. Depois disso, vamos utilizar, colocar bastante gelo e vamos bater bem. Para finalizar, vamos coar o nosso coquetel para uma taça previamente crustada com sal. De margarita. Saúde! Vamos falar agora de rum, vamos falar da América Central, da época que Colombo chegou na América Central e trouxe as primeiras mudas de cana-de-açúcar, esse primo, irmão, gêmeo da cachaça, que é o rum. E nada melhor do que falarmos de rum, temos que falar de um drink chamado Daiquiri. Foi um drink desenvolvido num bar chamado La Floridita, lá na ilha de Havana, em Cuba. E aí nós vamos usar um rum da sua preferência, 50 ml, é um drink batido, então você pega a sua coqueteleira de casa, se não tiver coqueteleira pode ser dois copos, importante que você faça com que esse drink seja bem batido para ele ficar mais aerado. Depois disso a gente faz o outro elemento, que é o sour mix, que é uma mistura de limão, açúcar e clara de ovo. A clara de ovo tem a função de emulsificar, desse drink ficar mais aerado, mais cremoso. Depois disso a gente bate. Você já sente o aroma do limão que predomina nesse coquetel. A gente está usando uma taça de coquetel, então a gente já deixou ela previamente gelada, porque a gente não quer gelo no drink, só quer ele supermente bem gelado. Existem versões do Daiquiri também que não é feita com sal, ele pode ser feita também só com suco de limão. Mas eu acho que nesse caso aqui o sour dá um aspecto de cremosidade e refrescância no coquetel muito legal. Viva o rum, viva Cuba, viva o Daiquiri. Saúde!